सुमुखश्चाय कदंतश्च कपिलो गजकर्णकः लंबोदरश्च विकटो विघ्नराजो विनायकः धूम्रकेतो गणाध्यक्षो बालचंद्रो गजाननः वक्रतुंडशूपकर्णो एरंबस्कंदपूर्वजः अष्टावष्टौ च नामामि यः पते शृणुयादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायत। ॐ Muito bem, chegamos ao nosso Ganesha Purana, onde a gente vai a cada dia fazer um pouquinho de senta que lá vem história. E hoje a gente, como introdução, vai falar o que é um Purana, ok? Que normalmente vai ser traduzido como contos, fábulas ou, do que eu acho que é mais coerente, sabedoria ancestral. Ponto. Então, Purana é aquilo que transmite um conhecimento fundamental que ao longo das eras, ele meio que nem vinho, ele vai ganhando qualidade. Então, por exemplo, a gente tem um medicamento na Ayurveda que é um ghee envelhecido. Purana Ghee. E a ideia é que quanto mais ele vai ficando com 12 anos, 50 anos, 108 anos, mais ele vai ficando potente. Na nossa cultura ocidental, a gente tem isso muito relacionado à ideia do vinho. Né? Então, Purana é algo que, além de servir para todos os tempos, ele é, para além da noção de uma questão relacionada à cultura, ele está relacionado à sabedoria de como entender grandes arquétipos. Então, dentro de uma visão mais ocidental, ele é uma linguagem arquetípica, meio que por parábolas ou qualquer coisa que seja, que comunica valores de autoconhecimento por eras a fio. Pode ser que isso tenha 2.000 anos, pode ser que isso tenha 5.000 anos, pode ser que isso tenha 20.000 anos, não importa, porque ele está falando através de uma linguagem arquetípica. Existem muitos Puranas, e aqui a gente está começando por esse, pelo Ganesha Purana, por, digamos assim, motivos pessoais. Mas ele também é um Purana relativamente próximo da gente, para a gente poder se familiarizar um pouco com isso. A gente fez aquela outra série lá dos Navagrahas, que fez bastante na Namasheshu, e essa ação de hoje ela é uma certa continuação disso. Esse mantra que a gente cantou hoje, são 16 nomes de Ganesha. Aqui, por enquanto, ainda não tem necessidade de traduzir eles todos, mas aqui no livro tem um outro mantra que são meio que esse, só que na versão de 12 nomes. No final dele, ele fala assim, aquela pessoa que entoa esse mantra no início dos seus projetos de estudo, em um momento de cerimônia de casamento, no início de uma jornada ou num momento de batalha, é capaz de vencer essas situações. Bom, então, a primeira coisa é a invocação. Sempre um texto védico vai começar com algum tipo de invocação auspiciosa, no sentido de que aquilo que está sendo falado possa ser falado e aquilo que está sendo escutado possa ser entendido. Ok? Então, a gente não chega e senta e fala assim, ah, conta aí a história do filme. Antes do filme sempre tem que ter, digamos assim, uma homenagem ao produtor do filme, ao estúdio que fez, etc., para que aquele filme seja adequadamente percebido, atenção que essa parte é importante, para que ele possa ser adequadamente percebido pela mente humana.
Porque sem essa invocação, pode correr o risco de você estar aqui escutando, mas a sua mente ir para outro lugar e você, digamos, não receber a honra, a bênção do entendimento do que está sendo colocado ali. Porque esse entendimento não é da propriedade do teu cérebro. Ela é uma dádiva que, no caso aqui, o Ganesha, confere, abençoa a gente. Bom, então, passado essa parte do mantra, a primeira coisa que acontece depois do mantra de invocação é o mantra de reverência. Eu aqui me coloco aos pés de Ganesha, com as mãos em posição de prece, de forma em que a sua graça possa ser abençoada sobre mim, como a ideia de tomar um banho disso. Aqui é reforçado isso que a gente estava falando antes, no intuito de a gente, na nossa cultura ocidental, a gente tem muita ideia do tipo, eu sento para ler esse livro, eu entendo esse livro, o mérito de passar no vestibular foi meu. Certo? Não é assim que a gente acredita culturalmente que é a inteligência, etc. Mas, dentro da visão védica, o esforço, ele é humano, mas o entendimento, ele é abençoado. Por isso que sempre, quando vocês estão vendo uma rabara, ou qualquer coisa que seja, o mais importante que a pessoa pode ter é a bênção do professor, é a bênção da mãe, é a bênção de Krishna, o que seja. A bênção é aquilo que faz a conta, entre aspas, magicamente fechar. E hoje em dia a gente acha isso antiquado, etc. e tal. Mas isso existe um princípio por detrás que é a gente só ganha. A gente pode até ganhar o jogo pelo nosso esforço, mas a gente só recebe a vitória porque o divino assinou embaixo. Eu comentei com vocês, tem um filme lá no Netflix que se chama Lagan. E tem toda uma história lá, quase 2, 3 horas, etc. e tal. E no final do filme tem uma cena onde a pessoa, ela ganha o jogo, mas ela perde a vitória. E é uma cena bastante, digamos assim, marcante, porque todo o enredo da história corre para ali, mas é ter um pouco dessa distinção. Onde a gente entende que a gente pode até ganhar pelo nosso esforço, mas a gente recebe o louro da vitória porque Deus, o divino, a consciência maior, o que você quiser chamar, ela outorga essa coroa na sua cabeça. Você pode até pegar do Papa e botar e dizer, ah, agora eu sou o rei Henrique, não sei o que lá, etc. e tal. Mas dentro da visão védica, ela só fica na tua cabeça enquanto existe essa ordenação cósmica. Então, primeiro foi a reverência ao princípio energético, no caso aqui Ganesha, poderia ser outros. E depois a reverência à ancestralidade que nos traz aqui. No caso é um dos rishis, Vyasa, e outros grandes sábios do passado, como Narada, a deidade de Surya, etc. e tal. Brahma, Guru. Então, existem várias camadas da gente, digamos assim, fazer check-in. Sabe quando você está tipo numa conferência? E primeiro você vai na secretaria e aí você paga. Aí depois você vai para o credenciamento e você recebe o cachá. Aí depois você chega na sala onde é a conferência que você está, o cara checa na porta se teu nome está na lista. Entenda essa ideia de que existem sucessivos níveis de autorização energética. Não adianta teu nome estar na lista lá da sala se você não conseguiu, digamos assim, tirar o dinheiro do banco para pagar o negócio na entrada. Então a gente primeiro reverencia níveis de consciência mais etéricos, mais microscópicos, mais místicos. E depois a gente vai indo para a linhagem mais densa até chegar assim, foi meu professor que ensinou. E fazer essa reverência assim do mais intangível, do mais
subjetivo para o mais tangível objetivo. E aí aqui, esse Purana, ele é colocado dentro de um contexto. E esse contexto ajuda a gente a se colocar naquela situação e se sentir dentro daquela história. Então, por exemplo, dentro do lugar que a gente está nesse instante, a gente poderia começar esse Purana assim. Sábio, nós que estamos vivendo num período de Covid, está todo mundo vivendo de uma forma com medo por conta do vírus, etc. e tal. Conte-me a história do período da febre espanhola ou do período da peste negra na Europa e como o fulano tal conseguiu resolver isso. Ok? Então, uma palavra importante que é me dê esperança. Eu estou com algum problema na minha vida e o meu conhecimento, meu treinamento não está sendo capaz de, por mim mesmo, resolver esse problema. Eu estou... tô perdendo. Eu estou sendo incapaz de dar conta do processo sozinho. E aqui aparece a história do Yudhishthira, que vocês talvez conheçam no Mahabharata e tal. Yudhishthira, ele é colocado como uma epítome do comportamento adequado. Eu estava até pensando assim, em alguma imagem que a gente pudesse ter ocidental para fazer uma analogia a isso. E aquele rei Arthur e o Merlin, ele de alguma forma, numa visão britânica, chega relativamente perto, em um certo sentido, o que seria o Yudhishthira e o Krishna. Um rei justo, um rei bondoso, um rei respeitável, conversando com o seu conselheiro, conversando com o seu mago, conversando com o seu sábio. Ok? E ele fala assim, eu na minha vida, nesse momento, estou na pindaíba. Eu estou aqui ferrado na pista por conta do que o meu inimigo, no caso ali o Duryodhana, ele teve um comportamento não muito ético, vai lá. Mas ainda assim, eu não acho que eu devo ter feito diferente do que eu fiz. E aí a pergunta central para começar esse Purana é adequado eu ficar sofrendo porque eu fiz uma coisa que era o que eu devia ter feito? Como é que eu encontro paz na minha cabeça quando eu faço alguma coisa certa, mas dá errado? Essa é uma pergunta interessante. Porque na nossa cabeça ocidental, muitas vezes, é do tipo assim, se eu fiz certo, eu mereço ser bem tratado. Mas nem sempre na vida é assim. Então é com essa pergunta que a gente coloca o nosso primeiro ponto para a gente, até amanhã, ficar com essa questão dentro da gente. Como é que eu lido com a situação onde eu fiz uma coisa certa, mas o resultado, entre aspas, saiu errado? Como que eu lido com a injustiça do mundo, no sentido de eu tive um comportamento adequado e ainda assim não parece que o mundo está sendo correto, justo e íntegro comigo da mesma forma que eu estou sendo correto, justo e íntegro com o mundo? É uma pergunta interessante. Ok? Bom, então, assim a gente fecha a nossa primeira parte introdutória do que é um Purana e como que esse Purana do Ganesha se apresenta, e amanhã, no nosso capítulo 2, a gente vai começar a apresentar Ganesha e Shiva e etc. Ok? Então, Vakratunda Mahakaya Surya Koti Samaprava Nirvignam Kurumedeva Sarvakareshu Sarvada Namaste. Om Ganganapataye Namah Sharanam Ganesha. Om Ganganapataye Namah Sharanam Ganesha. Ganapati.